Atendimento Charlene, boa noite. Atendimento Charlene, boa noite. Marlene. Perdão, senhor, com quem eu falo? Marlene. Pois não, senhor Marlene, que posso ajudá-lo? Sou eu, Marlene. Correto, senhor Marlene. Qual o nome completo do assinante? Sou eu, o Cello. Ô, Marlene, desculpa te ligar no trabalho, mas é que aconteceu um negócio. É Charlene, senhor, de chá. Não de má, de Maria. Ou de Marlene, no caso. Senhor? Eu quero falar com a Marlene. Infelizmente, o nosso departamento não faz transferências. Qual o nome do assinante? Não, eu não sou assinante. Se o senhor estiver interessado em adquirir um dos nossos pacotes, eu posso transferi-lo para a área de vendas? Não, não, não! Me transfere para Marlene! Não é possível fazer transferência, senhor. Mas você acabou de dizer que ia me transferir. Somente no caso do senhor adquirir um dos nossos pacotes. Ah, tá. Se eu adquirir um dos seus pacotes, você me transfere. Correto, senhor. Vou transferi-lo agora mesmo para o departamento de vendas. Não, não, não! Eu não quero falar com o departamento de vendas! Eu quero falar com a Marlene! Não é possível transferir ligações para outros atendentes. Caso eu não possa ajudá-lo, eu sugiro que o senhor retorne a ligação para a nossa central e tente falar com outro atendente. Mais alguma solicitação? Não, por favor, não desliga. Não desliga. Você tá perto da Marlene? Uma ruivinha. Eu não estou autorizada a fornecer esse tipo de informação, senhor. Mas você sabe de quem eu tô falando, não sabe? Olha, eu preciso muito falar com ela. Eu sugiro que o senhor ligue diretamente no celular dela, senhor. Uma vez que não estamos autorizados a tratar de assuntos pessoais durante o atendimento. Você tem um número? E vou ser obrigada a encerrar essa ligação, senhor. Não, não, por favor, não desliga, não desliga. Olha, olha. Você sabe quanto tempo eu já esperei pra ser atendido? Darlene, escuta. É Charlene, senhor. Infelizmente, não, Charlene, não... você precisa me ajudar. Você é minha última esperança. Se você desligar esse telefone, vai acontecer uma tragédia. Eu sei que vai. Agradecemos a sua ligação, tem uma boa. Não, Charlene, Charlene, eu tô de joelhos, eu te imploro, não desliga! Atendimento Charlene, boa noite. Marlene? Puta merda. Charlene? Charlene, Charlene, não desliga, Charlene, não, não, não desliga. Olha, se você desligar esse telefone, eu juro que eu me mato, tá me ouvindo? Eu tenho uma arma apontada pra minha cabeça agora, nesse exato momento. Se você desligar esse telefone, eu juro que eu aperto o gatilho. Eu não tenho como te ajudar. Só você pode me ajudar, Charlene. Eu já falei que aqui no atendimento a gente não pode transferir ligação, Cristo. Mas você só precisa anotar um número de telefone e passar pra ela, só isso. Mas só, senhor... Isso. Marcelo. Senhor Marcelo, eu não posso sair da minha unidade. Ué, pede pra ir ao banheiro, aí você aproveita e deixa o bilhete na mesa dela. Eu já fui ao banheiro. Vai de novo. Só posso ir uma vez a cada hora. Ué, mas que absurdo! Diz que é uma emergência, diz que você tá passando mal, com dor de barriga. Aí, em 2 minutinhos, você tá de volta. Eu cheguei atrasada hoje. Se eu ficar inventando mentira, eu vou ser demitida. Tá, então faz assim, olha. Diz que você chegou atrasada porque você tá passando mal, com dor de barriga. Aí você pede pra ir ao banheiro. Eu já disse que deu problema no ônibus. Não, mas uma coisa não exclui a outra. Mas eu não tô com dor de barriga, eu não sei mentir pra minha chefe. Mas você já mentiu! Que custa você aumentar um pouquinho? Ah, não, eu vou ter que ficar fingindo, eu não gosto disso não. Tá, então diz que você tá menstruada, então. Mas eu não tô menstruada! Porra, Charlene! Ajuda, caralho! Eu vou ser obrigada a encerrar essa ligação, senhor Marcelo. Não, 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 por favor, não desliga. Não desliga. Olha, é que eu tô meio nervoso, mas já passou. Já passou. Ó, senhor Marcelo, a minha supervisora tá olhando pra mim, acho melhor eu desligar. Olha, se você desligar, eu me mato! Eu não vou ficar sabendo mesmo. Charlene, eu não acredito que você disse isso. Essa é a coisa mais egoísta que eu já ouvi em toda a minha vida, Charlene. Porra, logo agora que a gente tava começando a se entender. Meu
senhor. Olha, eu tô trabalhando, entendeu? Aqui não é o CVV. Ah. Eu não posso ficar falando com gente louca durante o serviço. Eu não sou louco, tá me ouvindo? Eu não sou louco! É, sim. Não, eu não sou. Ah, não. Quem se mata é o quê? É suicida, é bem diferente. E anão é um sujeito pequeno. Imagina se todo assinante fizesse a mesma coisa. Se você não cancelar a minha assinatura, eu vou me matar. Ah, larga de ser ridículo. Mas acontece que eu não sou um assinante. Pior ainda, né? Eu nem devia estar falando com você. E que custa você anotar um número de telefone e passar pra ela? Eu nem sei quem que é essa mulher. Olha, ela é baixinha. Deve ter mais ou menos 1,5 metros. E é ruiva. É, eu acho. Acha? Peraí, como assim acha? É que ela pinta o cabelo. Como é que você me pede pra encontrar uma mulher que nem você sabe como é? Não, mas geralmente ela é ruiva. E daí que ela é ruiva? E daí que não deve ter muita ruiva por aí, né, Charlene? E como é que você sabe? Não, no Brasil não tem muita ruiva, viu? De cada 100 brasileiras, só uma é ruiva. Natural, você quer dizer, né? E as que pintam? Você tem ideia de quantas mulheres tem aqui no meu departamento? Ó, se essa sua continha aí tiver certa, deve ter umas 10 ruivas aqui no andar. E isso sem contar as que pintam como essa fulana aí. Vai pelo nome! Não deve ser difícil de achar! Você. Ah, eu já fui. Mas não me deixaram entrar. Ah, se você tivesse dito que ia se matar, quem sabe, né? Ah, não, você só fala isso aí no telefone. Eu disse, tá? Eu disse. Só que aí eles chamaram a polícia. Senhor, realmente eu acho melhor encerrarmos essa ligação. Charlene, anota o número, tá? Eu prometo que eu não vou te incomodar mais e olha, eu juro. Eu juro que eu não vou me matar. E se eu não encontrar essa mulher? Ah, você vai! Eu confio em você. Ah, confio. Como é que você pode ter tanta certeza, hein? Ô, Marcelo, e se eu não anotar o número? E se eu jogar o papel fora? Se você fizer isso, eu seria um homem morto. Nossa, mas você quer mesmo se matar? Acho que você não entendeu, Charlene. Eu já tô morto. Pra mim, tanto faz. Ela que ainda tem uma chance. Eu já botei tudo a perder. E se você nem conhece ela direito? Ah, você também não me conhece, Charlene. Mas vai me ajudar. Ai, ai, ai. Merda. Tá, vai, vai. Passa o número aí. Espera só um minutinho. Você tem que... Olha, vai, Charlene. Lembra, vai. Ó. É 34. 56. 27. 49. Tá, vou ver o que eu posso fazer. Tá, agora repete. O que, que é? Você não confia mais em mim? Repete! 3456. Tá. 2947. Não, porra! É 2749! E não 2947! Foi o que eu disse! Não, não, você disse 2947! Não, eu disse 2749! Tá, então repete tudo! Tudo! 3456. Tá. 2749. Isso, isso. Olha, quarto 203. Tá? 6! É 3, porra! Não grita comigo! Três, tá? É 203, tá? Uhum. E olha, diz que é o cello. Cello. Isso. E que os planos mudaram. Que planos? Não, é melhor você não saber. Aham, então nada feito. Eu não quero te envolver nisso. Você é uma pessoa legal, é melhor você ficar de fora. Olha aqui, eu não quero me envolver em confusão, viu? Se for perigoso, é melhor a gente já parar por aqui. Confia em mim. Nickname dela, você sabe? É, Nick o quê? Nome dela aqui no departamento. É Marlene, Charlene, Marlene! Por que eu sou leque, porra? Não, isso eu sei. Eu tô falando do nome de guerra dela, qual que é? Nome de guerra? Tá pensando que ela é o quê? Todo mundo aqui tem um apelido. Ninguém trabalha com o próprio nome. Ah, é? É. Quer dizer que você não é a Charlene? Não, eu sou Charlene. Só que esse não é meu nome de verdade. É, então não é o seu nome. É claro que é meu. Só que eu tenho dois, ué. Um aqui dentro, outro aí fora. É? E qual que é seu nome aqui fora? Eu também tenho os meus segredos, senhor. Marcela. E foi você mesma que escolheu esse nome? Charlene. Foi. Por quê? Porque eu acho bonito. Você não acha? É parecido com Marlene. É, parecido. Você é casada? Sou por quê? Tem filhos? Por que esse tipo de pergunta agora? Tem ou não tem? Tenho. Você é uma pessoa legal, Charlene. Eu também já tive família um dia, sabe? Mas é que eu perdi o endereço. Eu vou desligar agora, senhor Marcelo. Eu estarei esperando, Charlene. Olha, vai ser um pouco difícil sem o nome dela. Você sabe o nome dela. Só o de verdade. A verdade, Charlene,
É o que você quer que ela seja. Agradecemos a sua ligação. Tenha uma boa noite. Atendimento Charlene, boa noite. Você entregou o papel? Apenas me responde, sim ou não? Não. Você acredita em mim agora? Por que você fez isso? Por que você não entregou o bilhete para Marlene? Eu não encontrei! Você nem procurou! Pode saber, seu louco! Eu aposto que você nem anotou o número. Se você anotou, jogou o papel fora. Você não se matou! Não seja por isso. Se você se matar, eu... Eu engulo o papel. Tudo é idiota, Charlene. Oi, o senhor também é? Olha, se você se matar, ela nem vai ficar sabendo. Eu não vou falar nada. Ah, duvido. Você ia se sentir culpada. Você ia sair correndo por aí que nem uma louca, chorando, ia dar uma bandeira. Você não tem sangue frio, Charlene. Nem você. Você não sabe do que eu sou capaz. Tudo bem aí, Charlene? Engoliu o papel. Não acredito que você fez isso.
Agora, não adianta mais você dizer que vai se matar. Você tem merda na cabeça, Charlene. Olha, eu só te ajudo se você me contar o que tá acontecendo. Não, não, mas é perigoso. Eu não ligo. Mas eu ligo. Você não tem escolha? Isso é chantagem, Charlene. Aprendi com você. Tá. Tá bom. Mas com uma condição. Você precisa me prometer duas coisas. Três. Não, não, duas. Não, três, né? Vou ter que te prometer agora, que no futuro vou te prometer duas coisas, logo são três. Que seja, Charlene, você promete ou não promete? Tá, eu prometo. Você jura que não vai contar nada pra ninguém? Não, Marcelo, jurar não juro, eu prometo, é diferente. Você precisa jurar pela sua filha, Charlene! Como é que você sabe o nome da minha filha? Não, eu não sei o nome da sua filha. Não, você acabou de dizer. Não, foi você que disse, eu não sabia que a sua filha se chamava Charlene. Olha aqui, você fica bem longe da minha filha. Eu não quero nada com a sua filha, Charlene. Não, fala o nome dela. Eu não disse o nome dela, Charlene. Calma, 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 respira, tá? Charlene, eu já tenho uma filha, tá? Eu tô muito satisfeito com ela, não quero trocar pela sua. O nome dela é Gabriela, ela tem 6 aninhos. Ela é linda. Se você estivesse aqui, eu ia te mostrar uma foto dela. Que ela tirou na escola, quando entrou na primeira série. Não existe mais primeira série. Agora é segundo ano. É. Eu sempre fui um pai ausente. Vocês são todos iguais. Eu amo a minha filha. Quem ama, cuida. Se torna responsável pelo que cativa. Pois é, acho melhor você não ouvir a minha história. É, também tô achando. Você não entendeu mesmo. Aliás, você é só uma atendente, você é paga pra não entender. Pelo menos eu tenho um trabalho honesto. Ah, pelo menos eu crio a minha filha. É, até o dia em que você descobrir que ela não é só sua e nem nunca foi. E que em todos esses anos ela amou muito mais ao pai do que a você. Ela é minha filha, só minha. Ela usa a cor do sapato que eu escolhi pra ela, combinando com a roupa que eu comprei pra ela, pra ir à escola que eu pago pra ela. Ela é tão minha e só minha, que não existe nada nela que não seja meu ou que eu não tenha dado pra ela. Uau, Charlene. Muito interessante seu conceito de amor materno. É o único que eu tenho. Acho melhor a gente mudar de assunto, né? Não, pode ficar tranquilo, viu? Não vou tentar me matar, não. Eu não sou tão fraca assim, né? Apesar de ser uma atendente idiota. Não, você não é idiota. Não, eu sou atendente mesmo. Não, mas são duas coisas completamente diferentes. Mas sabe que você tem razão? Olha, eu não quis generalizar, existem exceções, tá? Você acredita que aqui a gente só tem 15 minutos de janta? Janta? É jantar, jantar. 15 minutos. E às vezes não tem espaço na geladeira, eu tenho que guardar a janta aqui na bolsa, ficar trabalhando com esse cheiro. Mas dá uma fome. Eu sinto fome o dia inteiro, tô sempre com fome. Acho que é por isso que eu fico esperando chegar esses 15 minutos como se fosse a coisa mais maravilhosa do mundo. Mas quando chegam esses 15 minutos, eu perco a fome. Fico com nojo da comida, jogo tudo fora. Aí eu fumo um cigarro, como pão de queijo. Não sei, nunca dá tempo. Talvez esse tempo, se eu soubesse. Mas esses 15 minutos são a melhor coisa do meu dia, Marcelo. Dia que não dá pra nada. São seus 15 minutos de glória. Olha, quando eu era criança e eu não queria fazer alguma coisa, meu pai sempre me dizia: filho, o trabalho enobrece a alma. Ai, pai, não faz nada direito. É, se ele estivesse vivo, eu seria obrigado a corrigi-lo. Eu ia ter que dizer assim: papai, o trabalho emburrece a alma. Ah, sim, claro, senhor Marcelo. Não vai me chamar de senhor, não, Charlene. Você pode mudar de pacote no momento que quiser. Sua supervisora tá por perto? Perfeitamente, senhor. Essa é uma escolha do cliente. Se o senhor quiser, eu vou estar passando a sua solicitação agora mesmo. Gerúndio não, Charlene! Despacha essa vaca daí. Pois não, senhor. Só mais alguns segundos. Eu já fui. Hein? Charlene? Pronto, senhor. Agora é só aguardar. Nossa equipe de vendas vai estar entrando em contato com o senhor. Agradecemos a sua ligação. Tenha uma boa Charlene, noite. Charlene, não desliga! Charlene, não desliga! Vaca! Boa noite.
nunca mais faça isso, Charlene. Ela tá de olho em mim. Você tem noção de quanto tempo eu já esperei pra ser atendida, Charlene? Você quase me matou do coração! Pensa pelo lado positivo, Marcelo. Pelo menos você não se matou. Já é um progresso. Ah, mas eu ia. Eu ia. Ou você acha que eu me submeteria à tortura novamente? Aquela música nefasta, aquele arremedo de Beethoven. Isso é tortura, Charlene. Beethoven em mãos erradas é um perigo. Ele já fez muito pior em Laranja Mecânica. Aliás, a sua empresa deve ter aprendido alguns truques com aquele filme. Calma, Marcelo, ela já foi embora. Você tem noção, Charlene, de quantas vezes eu tive que ligar aí pra conseguir falar com você? Você tem noção do trauma que isso pode causar a um sujeito sensível como eu? Eu nunca mais vou poder escutar por Elise na minha vida. Depois dessa experiência, Charlene, Beethoven se consolidou no instrumento de tortura pra mim. Mas deixa de ser dramático, Marcelo. Quem mandou não ter anotado o telefone dela quando teve a oportunidade? Você não entende, não sabe de nada. Agora você fica aí, ó, dando uma de doida. Você não entende nada, não sabe nada. Quem entende nada, não sabe nada é você, viu, Marcelo? Aliás, você é muito burro, mas muito burro. Porque se você ligou tantas vezes assim pra cá, deve ter falado com ela e nem sabe. Isso é impossível. É, você não sabe o nome que ela atende. Não, mas eu reconheceria a voz. Duvido. Você falou comigo achando que eu fosse ela. Não, mas é que vocês têm a voz parecida. Não, nós temos nomes parecidos, só isso. Por sinal, nem isso. Porque nem eu me chamo Charlene, nem ela Marlene. Você não sabe o nome da pessoa que você procura, Marcelo. Muito menos o nome da pessoa que te ajuda. Só que você, Charlene, definitivamente não tá me ajudando. E se alguém da sua família precisar falar com você? A sua filha, por exemplo, como é que ela faz? Ué, ela liga no meu celular. É, e se você não puder atender? Ela deixa recado. Tá, e se o seu celular ele explodir? E aí a sua filha, ela engoliu uma Barbie? Ela não tem como te avisar? Ai, Marcelo, que horror. Ela liga pra minha supervisora e manda me chamar. Só não sei como ela vai fazer isso com uma Barbie na garganta. A vaca da sua supervisora tem uma lista com os nomes verdadeiros, Charlene. Fala assim dela, coitada. Coitada nada, você odeia esse trabalho. Marcelo, essa palavra é muito forte, viu? Não gosto. Olha, não é que eu odeio meu trabalho não, viu? Eu só não me dou bem nessa área, eu não nasci pra isso. Ai, mas eu gosto das pessoas. É, ninguém nasce querendo ser atendente de telemarketing, Charlene. Eu sou passiva, não sou ativa não. Ah, é? Que bom, Charlene. Eu fico muito feliz em saber que você não é ativa. Seria uma revelação um tanto inesperada, eu diria. É, eu só recebo. Não faço ligação, não tenho perfil pra vendedora. Pois eu odeio essas pessoas que vendem coisas pelo telefone. É com filtros, por exemplo. Como é que alguém pode ter pensado que vender filtro por telefone seria um bom negócio? Não, o sujeito ele tá em casa, ele tá repousando. Aí, de repente, toca o telefone e ele descobre. Eu preciso comprar um filtro. Mas muita gente compra, Marcelo. Isso daí vai muito da habilidade do operador de telemarketing. Pois eu odeio operadores de telemarketing. Olha, você não devia ser tão negativo. Só atrai coisa ruim. É, como operadores de telemarketing, por exemplo. Eu já trabalhei de operador uma vez e é um trabalho difícil. Você não é como os outros. Não é, não mesmo. Consegui vender nenhum purificador de ar. Purificador de ar também é foda, né, Charlene? Outra coisa que só um imbecil ia pensar em vender pelo telefone. Ai, Marcelo, mas vendia tanto naquela época, as pessoas ficaram com medo do ácaro depois que ele apareceu na televisão. Tem muita gente imbecil por aí, Charlene. Eu não vendi nenhum. Tá vendo? Você não é uma delas. Marcelo, meu chefe ele disse que eu não era proativa e me demitiu. Ele com certeza é um imbecil, Charlene. Charlene, aprende uma coisa, todo chefe é um imbecil. É a lei natural das coisas. É só você olhar pra cima, não tem como se confundir. Pra cima, todo mundo é imbecil. Aliás, Charlene, falando nisso, a sua querida supervisora tem uma lista com os nomes verdadeiros e você precisa conseguir essa lista pra mim. Marcelo, aqui ninguém sabe o nome de ninguém. São normas da empresa. Isso é um absurdo, não faz o menor sentido. Alguém deve saber o nome dela. É só você. Aliás, eu procurei sim a sua amiguinha, viu? Tem ninguém aqui com esse nome. Pelo menos na lista dos aniversariantes. E ruiva, você encontrou alguma por aí? De verdade eu não sei, mas falso, ó, tem umas 10 aqui no andar. Procura no RH então, porra! Lá eles devem saber! Marcelo, o pessoal do RH já foi embora faz tempo, viu? Só amanhã. Eu não posso esperar até amanhã! Nem eu. Meu turno termina às 5. Marcelo? Marcelo? Você não se matou não, né? Ô Marcelo, posso te fazer uma pergunta?
se você não falar nada, é sim. Se você falar alguma coisa, é não. Tá? Vou fazer então. Marcela. Por que você não desencana dessa tal de Marlene? Meu Deus do céu, dona cara que essa mulher não quer nada com você. Você acha que se ela não quisesse te encontrar, ela já não teria dado um jeito? Claro que dava. Marcelo, por que você não vai atrás da sua família? Deve ser muito mais fácil de encontrar a sua família do que encontrar essa tal de Marlene, eu tenho certeza. Marcelo, olha, você é uma pessoa legal, tá? Um pouco pessimista, às vezes chato, bem chato, né? Mas todo mundo é assim. Tem um lado legal e outro chato. Eu, por exemplo, Marcelo, olha, eu tenho várias manias. Eu não consigo dormir sem levantar 3 vezes pra fazer xixi. É, eu conto os degraus também. No meu caso é um problema bem grave, porque eu não gosto de elevador. Eu tenho claustrofobia, que minha empresa são 87. Ah, eu tenho também mania de arrumação, que é muito bom por um lado, mas por outro, pequenas coisas me tiram do sério. Tupperware vazio na geladeira me tira do sério. A minha filha, ela tem mania de guardar garrafa de refrigerante sem gás, assim, um finzinho na geladeira, sabe? Você também faz isso, Marcelo? Ai, eu quero morrer toda vez que eu abro a geladeira. Eu matei o cara, Charlene! Um pastor da igreja renascer em Cristo. Mas eu não tive culpa. Foi ele que tentou me matar, é só me defendi. Eu não quero saber de mais nada, não. Não era você que queria saber de tudo? Ah, não, dessas coisas aí, não. Só que agora você já sabe. Vou desligar. Se você desligar, eu vou até aí e te mato. Você não sabe como eu sou? Eu tenho uma arma, Charlene. Ah, é? Então por que você não se mata logo? Porque a diferença entre o homicídio e o suicídio é só uma questão de pontaria. Essa ligação está sendo gravada. Ah, please. Todas as ligações são gravadas. Mentira, onde é que vocês iam guardar tanta fita? Sei lá, isso daí é outro departamento. Mesmo que fosse verdade, Charlene, eu não me importo. Você não precisou me prometer nada pra te contar a verdade. Eu vou chamar a polícia. Chama, bota eles na linha, eu espero. Eu sei aonde você está. Charlene. Não fica bem pra uma garota como você se fingir desperta. Eu tenho seu telefone, eu tenho o número do seu quarto, lembra? Você engoliu o papel. Eu menti. Não acredito mais em você, Charlene. Eu tenho também o seu nome completo e o seu endereço, porque o mocinho do hotel falou tudo quando eu disse que eu era Marlene. Blá, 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 blá. Hotel Zurique. Aqui em frente. Bom trabalho, Charlene. Nunca fale com estranhos. Era o que meu pai dizia. E agora que você me conhece um pouco melhor, o que você vai fazer, hein? Vai me entregar pra polícia? Depende. Eu não sei se você merece. Vai me julgar agora. O que você ia falar pra Marlene? Não é da sua conta. Ah, diz. Faz de conta que eu sou Marlene. Mas você não é Marlene, você é Charlene. E se eu for baixinha? E se eu for ruim, hein? Charlene, Charlene, atendente Charlene. Marlene. Charlene. Marlene. Charlene. Marlene. Charlene. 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 Eu matei uma mariposa. Você deu um tiro na mariposa? Não, não, foi com um sapato. Ai, Marcelo, que susto. As mariposas são muito perigosas. A minha mãe dizia que elas soltam um pozinho que se cai no olho, cega. Olha aqui, da próxima vez que você for matar a mariposa, você me avisa antes. Ah, tem um monte por aqui. Dá azar matar a mariposa. É, quem que falou isso? Minha mãe. Aí deve ser muito úmido. Ah, isso não tem nada a ver. Ué, mariposa não é bicho de banheiro? Não, não, mariposa é um inseto que à noite voa em volta da lâmpada. É por isso que tem um monte aqui. Se fosse assim aqui, ia ter bem mais mariposa. Não, Charlene, mariposas não sobrevoam lâmpadas halógenas. Daí, não sei o que é isso. Não, e daí que as mariposas são cegas, elas enxergam a luz. Ficam voando em volta da luz por quê? Por causa do calor. Se elas voassem durante o dia, elas voariam em direção ao sol e acabariam tostadas. Ou vagariam errantes pelo espaço sideral. Mas Deus sabe o que faz, Charlene. De modo que elas dormem em nossos banheiros durante o dia. Legal. As mariposas são seres muito desenvolvidos. Ícaro não teria morrido se fosse uma mariposa. Quem que é Ícaro? Você quer mesmo saber? Ai, não, acho melhor não. Eu faço um resuminho pra você. Ícaro era filho de Dédalo, cujo grande feito foi ter construído o labirinto do Minotauro.
Mas por razões que não vêm ao caso, Dédalo provocou a ira de Zeus, um sujeito completamente neurótico. Como castigo perverso, então, como costumavam ser os castigos naquela época, pai e filho foram aprisionados no labirinto, lugar perigosíssimo. Dédalo, muito sagazmente, bolou logo um plano de fuga, construindo asas feitas de pena de animal e cera. Assim eles podiam voar até uma certa altura, nem tão próximos do sol, que derreteria sua cera, nem tão próximos do mar, que molharia suas penas. Acontece, porém, que Ícaro era um sujeito dado à poesia. Ele ficou completamente deslumbrado com o sol e se esqueceu do que seu pai havia lhe dito. Aí ele voou em direção ao sol, a cera derreteu, e ele morreu. Fim da história. Mal, né? Parece que gosta. Quanto pior, melhor. Eu só queria ver o sol de perto, Charlene. É burro, não sabe que não pode brincar com fogo? Nem todos querem resistir à tentação. Alguns não se saciam só com o canto da sereia. Eles precisam ser devorados por ela, entende? Vai tudo arder no fogo do inferno. É. Deve ser pra onde vão as mariposas. Você é louco? Desculpa, Charlene. Por que você matou o pastor? Não, mas foi ele que tentou me matar. Por quê? Sei lá, pergunta pra ele. Ué, ele tá ou não tá morto? Tá, eu acho que tá. Mas na hora não deu pra perguntar pra ele. Senhor pastor, por que o senhor está descarregando a sua arma em mim? Que terrível pecado eu cometi, pastor? Como é que você matou o pastor? Não, eu dei um tiro nele. Como? Com o dedo? Não, com a arma dele. Você tomou o revólver? Isso, mas antes eu me defendi com o meu laptop. Mandou e-mail pra ele? Pô, ele deu 3 tiros no meu MacBook! Só que aí ele tropeçou no degrau da sacristia e o revólver veio parar no meu pé. E aí? E aí eu peguei o revólver. E atirou? Não, eu não queria matar a porra do pastor. Eu só fiquei apontando a arma pra ele. Mas aí ele começou a me tacar coisas. Que coisas? Ah, sei lá! Uma bíblia, um microfone, uma cadeira, coisas de igreja, sabe? Nossa, ele queria mesmo te matar. Pois é. Aí eu comecei a me afastar, mas ele continuou me tacando coisas. Até que a gente chegou na rua e eu saí correndo em direção ao meu carro. Quando eu olhei pra trás, ele já tava atrás de mim com uma barra de ferro na mão. Aí eu me assustei, deixei cair a chave com o revólver no chão. Eu me abaixei pra pegar a chave, mas peguei o revólver. Foi assim que aconteceu. Quantos tiros você deu? Por que ele não fugiu? Sei lá. O que você queria com o pastor, hein? Eu tava procurando a Marlene. Mas ela deve ser uma vaca, né, Marcela? É tudo culpa dela. Você não conhece a Marlene? Ah, nem quero conhecer. Se conhecesse, não ia falar assim. Uma mulher assim, eu sinto pelo cheiro. Sai daí. Tem o dedo dela nessa história? Sim. Ela não sabe de nada. Duvido. Vem cá, ela não é a mãe da sua filha, não, né? Não, claro que não. Ah, bom. Aliás, essa daí deve ser bem melhor. Eu não quero falar sobre isso. Tá com remorso? Faria tudo de novo. Ai, Marcelo, você não sabe o que é cuidar de uma filha sozinha. Nem você. Ah, eu sei, viu? Eu sei sim. E a minha filha também sabe. Logo, logo a sua filha também vai saber. Ai, a única pessoa que não vai saber de nada é você. Ela não precisa de um pai como eu. Isso é o que você quer que ela pense, né? Mas ela só vai pensar em você. Os filhos nunca fazem o que a gente quer. Ela vai me odiar quando descobrir tudo o que eu fiz. Eu só quero adiar esse dia, entende? Você é fraco, né, Marcelo? Mas a sua filha deve ser diferente. Ela é muito inteligente, sabia? A minha também. Outro dia ela me perguntou assim... Ô pai, o que a gente faz quando não tem nada pra fazer? E aí? Aí eu falei, nada, filha, a gente não faz nada, não. Aí ela me perguntou, e respirar, pode? Oh, que bonitinha. Sua filha também fala umas coisas assim? Fala. O quê? Outro dia ela me perguntou o que era sexo oral. Nossa. Sexo oral? Nossa. Se fosse comigo, eu ia dizer que era uma marca de dentifrício. Eu falei que era uma coisa que os adultos fazem quando se gostam muito, mas que ela ainda era muito nova pra isso, né? Tá certo. Se fosse comigo, sei lá. Ela que aprenda como todo mundo. Ai, Marcelo, na rua? Na rua não, porque minha filha não é puta, viu? Nossa, às vezes você é tão escroto, hein? Desculpa, Charlene. Desculpa que eu tô meio confuso, sabe? Tô tão cansado. Às vezes quando eu fecho os olhos, fica aquela imagem do pastor na minha cabeça, sabe?
Marlene que não sabe de nada. Ô Marcelo, você não vai se matar não, né? Não, eu acho que não. É que eu vou precisar desligar agora. Não, não desliga. Não. Tem um segurança conversando com uma atendente e a minha chefe não para de olhar pra mim. É a Marlene, Charlene. É a Marlene, Charlene. Marlene. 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 Alô? Charlene! Tô batendo na porta, Charlene! Coragem de entrar. Simplesmente não tive. O gerente do hotel, ele veio reclamar do barulho, mas deu um puta grito quando viu o revólver do pastor. Acordou todo mundo. Aí eu tive que mudar de hotel. Ô Marcelo, essa aqui é a lista que você tanto me pediu. Não existe nenhuma Marlene, mas eu acho que você já sabe disso. A minha supervisora me disse que não é a primeira vez que alguém liga pra central atrás dessa tal de Marlene. Alguém desesperado que cometeu um crime por amor. Eu achei que isso daí era uma lenda urbana, igual da loira do banheiro. Mas eu achei que talvez fosse melhor você saber que não foi o primeiro. Espero que isso te ajude de alguma forma. Um beijo, Charlene. PS, não me ligue nunca mais. Promete. No banheiro sujo do hotel, eu vi várias mariposas mortas. E aí eu fiquei pensando, por que com todo o sol, com todo o horizonte, elas vinham pra morrer ali, sob a luz fria? Depois eu fui até o restaurante chique da esquina e pedi bife à parmegiana. Eu que nunca tive tempo de comer nos meus 15 minutos de jantar. Pedi batata frita, arroz à grega, vinho da casa, meia garrafa, bebi a garrafa inteira. Comi pudim de leite condensado com muita calda de caramelo, sorvete de creme e tomei cappuccino com muita espuma. Se você olhar uma mariposa de perto, vai ver que ela é uma borboleta que não deu certo. Uma deformada. Mas que pelo menos não é cega, elas têm muitos olhos. Eu tenho pena das mariposas. Eu tenho pena das mariposas porque elas não são felizes. Elas não são felizes porque elas sabem que se elas voarem durante o dia, não vão se comportar como as borboletas. As mariposas são mais inteligentes que as borboletas, elas sabem os seus limites. Mas quem disse que as borboletas são felizes? Marcelo, eu descobri que você estava errado. As mariposas sobrevoam, sim, lâmpadas halógenas. Na verdade, elas sobrevoam qualquer luz, principalmente as brancas, que elas acham que é a luz da lua. É a lua que orienta as mariposas, que voam só à noite. Você já imaginou, Marcelo, quanto elas voam à toa com toda a luz da cidade? As mariposas ficam cegas quando se aproximam de uma luz muito forte, assim como a gente. Mesmo assim, quando encontram uma luz artificial, ficam voando em volta dela. Mas isso eu guardei só pra mim. Eu peguei todas as mariposas e coloquei num pedaço de papel higiênico. Da janela do hotel eu joguei uma por uma. Elas mereciam sentir de novo o vento batendo nas suas asas, mesmo que não houvesse mais luz alguma.